Porra, tá foda, puleiro. Chega aí, Hotmail e Samurai, só vocês mesmo. Abre aí. Ô, oh, beleza, aí. Então, aí as peças, olha que beleza, olha o reforço. Olha o reforço, rapaziada. Compadre, contenção, vai pra lá. Pega a minha carne lá, Samurai, já é. Tiquinho! Oh. Chega aí, compadre, faz favor pros irmãos ali. Tô aí. Ó, vai lá na Zona Genoa e já pega lá, ó, 2 refri de 1 litro. Tá ligado? Cara, não é melhor trazer 1 de 2, não? Porra, Tiquinho, pega 2 refri de 1 litro, corre lá. Qual é, aranha? 2 de 1 é igual a 1 de 2, cara. Sabe somar? Vai lá e pega 2 de 1 litro. Escutou? Corre lá agora. Tu não sabe que 1 de 2 litros acaba o garrafo? Corre lá, porra. Caraca, os moleques estão muito abusados hoje em dia, maluco. Porra. Fala, Marcão! Ó, os armamentos, tudo nos conforme. É. Demorou. Mas, ó, um papo só basta. Tranquilidade, muita paz. Valeu, até mais ver. Ô, Tiquinho, chama o tal de Rui lá urgente, parceiro. Já é. Porra, moleque, tu não foi lá ainda! Vai logo lá pegar esse refri lá, moleque! Anda logo, porra! Abaixa essa TV, Leandro. Vê se come, por favor. Rui! Janete, o Rui tá na área. Rui! Ô, Rui! Rui! O goleiro quer te dar um papo. Diz que daqui a pouco eu chego. Na moral, cara, para pra agora. Já disse que já vou. Se arranca, Tiquinho. Tchau, pai. Presta atenção, Leandro. Eu quero que você guarde isso aqui pra mim. Não mostra pra ninguém. Quando você voltar da escola, você me entrega. Bora, filho. Tchau, pai. Tchau, Rui. Já volto. Tchau. Vamos, filho. Vem. Dá a mão. Viu? De novo? Eles estão dando um churrasco. É, eles fazem uma festa e as crianças ficam presas na sala. É.
Fala, dona Janete. Fala, Janete. Chega aí, não corre não. Vem pra cá trocar uma ideia. Brigadeiro, ó. Show. Tudo bem? Tudo bom. Vem cá, entra aqui. Vamos sentar aqui um pouco. Que calor. Senta aqui, ó. Quer beber alguma coisa? Não, não, tô bem. Vem cá, por que você não me falou antes? Como é que tá sua mãe? Mais ou menos, porque ela tá num hospital público, né? Então sabe como é que é? Eles já adiaram a cirurgia dela duas vezes. Mas ela não reclama de nada, não. Eu que fiquei preocupada, porque ela tá com a perna enorme, entendeu? Sente muita dor daí. Daí eu te liguei, porque... com dinheiro eu levo ela pra um hospital particular, resolvo tudo logo, né? Enfim, entendeu? Aqui, ó. Nada fácil conseguir esse dinheiro. Ah, eu sei. Eu tô pensando tanto em você. Na gente, né? Na nossa vida. Sei lá. Eu sei que você ficou magoada comigo, mas... Não vou falar disso, não. Nem dá tempo, porque eu tô atrasada pra escola, deixei a turma toda lá. Tá, então guarda sala. Aqui, olha. Paga quando puder, tá bom? Obrigada, tá? Vai demorar um pouquinho, né, com o meu salário. Mas acho que até o fim do ano dá pra te pagar. Vem cá, posso passar mais tarde lá na sua casa pra gente conversar um pouquinho? Melhor não, deixa assim como tá. Tá bom. Pô, Verônica, acabei de te emprestar 3.000 reais, você não pode conversar 5 minutinhos comigo, hein? Falar um pouquinho, beber uma cervejinha. Tô com uma saudade. Mas eu vou ter que dormir com você porque você tá me emprestando um dinheiro, é isso? Ai, gente. Eu falei isso? Eu não, falei que você. Mais ou menos, comigo? É porque eu te conheço. Fica com o teu dinheiro. Não, para de ser orgulhosa, vai. Toma. Eu não quero o seu dinheiro. Para. Me arrependi de ter te ligado. Não tem nada que pegar dinheiro teu emprestado. Cadê tua vagabunda? Chama a vagabunda da hora. Que isso? Chama ela. Eu não quero o seu dinheiro. Senta aí, vai, tá bom. Me larga que eu vou dar um escândalo aqui dentro. Verônica! Verônica! Tchau, Paulo. Não me enche o saco. E aí, Paulo? Perdeu de novo? Genuzinho do cão que ela tem, viu? Vambora, vai. Avião. Aviões. Limão. Limões. Bom, turma, agora, hein? Lápis. Lápis. Lápis ex. Selma, demorei. Só um pouquinho. Aqui tem umas luas me esperando lá embaixo. Desculpe. Tchau, turma! Tchau! Bom, então vamos lá. É pra copiar do quadro, tá? No caderno de português, ok? Pegaram o caderno. É um texto. Não esqueçam de colocar o título. Eu quero que usem as maiúsculas. E uma letra bem bonita, tá? Gente, a tia hoje tá morrendo de dor de cabeça. Será que dá pra colaborar e ficar quieto? Põe seus óculos, Paula. Pra que que você traz os óculos pra escola? Pra deixar em cima da mesa? Desculpa. Quando vocês acabarem de copiar o texto, eu vou passar as perguntas. Gente, silêncio. Devolve o guarda-chuva pra ela. Ah, Vitória, traz guarda-chuva até quando tá sol. Vitória, Leandro. Leandro, tô esperando. Quem não quiser vir pra escola pode ficar em casa, tá? Enquanto você tá dando o espetáculo, a turma tá tentando fazer o dever. Esconder isso! Oh, não. Quem mandou você deixar ele pegar? Agora todo mundo calado! Cala a boca todo mundo! Parado! Eu falo uma vez, duas vezes, mil vezes, vocês não me ouvem! Querem levar o zero? Querem repetir o ano? Calado! Tô mandando! Depois não adianta chorar, não!
de matemática, valendo pra nós. Calma, Verônica. Você tá nervosa? Não, eu tô cansada. O que acontece? Ah, eu não aguento mais dar aula. Obrigada. Eu não tenho mais paciência com criança, passo o dia inteiro gritando com eles. São mais de 20 anos dentro de uma sala de aula, Selma. Chega, eu já fiz a minha parte. Vai ser difícil substituir você. Você é a melhor professora da escola. Ah, então eu quero a minha demissão. Vou fingir que não ouvi isso. Só falta uma professora pra ocupar o seu lugar, você assume a coordenação. Dá licença. Tem um menino lá na porta, ninguém veio buscar. Ele não volta pra casa sozinho? Não, a mãe não deixa. E aí, Selma? Eu já liguei pro celular do pai, da mãe, ninguém atende. Devia ter que esperar mais um pouco. A senhora não vai precisar de mim? Não, não. Pode ir. Feliz aniversário, dona Selma. Ai, Dilza, obrigada. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã, amanhã. Dilza. Esqueci do seu aniversário. Parabéns. Obrigada. Não vai comemorar? Ah, tem uma mesa enorme me esperando lá no bar da Cristo. Eu devia ter ido. Ei, Leandro, vem. A gente espera a sua mãe lá na minha sala. Selma, vai pra sua festa. Eu tomo conta dele. Fica sendo meu presente de aniversário. Pode te ver no quadro? Pode. E desenhar? Pode. Mas eu desenho mal pra caramba. Então escreve. Minha letra é pior. Faz o que você quiser, tá bom? Oba, vou jogar bola! Não, não. Aqui na sala não pode. Mas a senhora falou que podia fazer o que quiser. Menos jogar bola. Mas a senhora falou. Pois é, mas nem sempre a gente pode fazer o que a gente quer. Eu, por exemplo, quero corrigir essa montanha de cadernos e você não deixa. Vem, vambora, vou te levar na sua casa. Pra mim, pra escolha, eu amo tudo isso. É pra eu ir. A senhora não mora aqui? Não, não é isso que eu tô falando, que não se diz pra mim ir. É pra eu ir. Eu. Ei, você tem certeza que a sua casa é pra cá? Tem. Tem? Tem. É pra cá? É pra cá. Sua casa é pra cá? É. Pode passar. Não, eu tenho que levar essa criança na casa dela. Não pode passar, senhora. É, mas a casa dela... Agora não pode passar, senhora. Não dá. O que aconteceu, tia? Fica quietinho, só um minutinho. Fica quietinho, tá? Posso bala? Hã? Posso bala? Pode bala, pode bala. Pede bala.
Antônia. Sim, meu filho. Eu quero 2 pirulitos desse. 2 pirulitos. 2 mariolas dessas. E um pouquinho desse aqui, tá? Uhum. Adianta pagando. Tá. Oi, aqui é seu. Deixa eu ficar. Tira esse menino daqui, dona. Eu vou tirar. Eu só tô esperando essa confusão acabar pra levar ele na casa dele. Pois é, a confusão foi na casa dele. Mataram o pai e a mãe, 10 tiros em cada um. Leva ele embora, o menino tá jurado, vai. Vai poder ir pra sua casa agora. Por quê? Porque sua mãe saiu. Saiu pra onde? Não sei. Meu pai? Saiu também. Pra onde eles foram? Sei lá. Você tem algum parente por aqui? Não. Quando que eles vêm buscar? Não sei. Vou ficar com quem? Sim, eu não sei. Não sei mesmo. Eles estão indo. Fazer com essa criança? Não tive nem coragem de contar pra ele ainda. Você ficou louca? Leve esse menino pro conselho tutelar. São 10:30 da noite, Aline. Já fechou. Então leva pra delegacia. Teu marido não é policial? Ex-marido. Eu vou levar essa criança pra uma delegacia, Aline, hoje? Essa criança vai passar a noite de hoje numa delegacia? Oi? Nem liguei lá, não. Quer que eu deixe recado pra dona Selma? Ah, não. Obrigada. Ei, vem.
Espera aí só um minutinho, tá? E aí? Tá com fome? Quero ir pra minha casa. Eu quero a minha mãe. Vamos pedir uma pizza? Vamos. Só um minuto. Você quer de quê? Pode ser com linguiça? Pode. Metade calabresa. E com ovo. Ovo? É. Desculpe, você pode trocar metade calabresa por uma metade portuguesa? Eu quero as duas. Hã? Eu quero as duas. Desculpe, só um minutinho. Não, as duas não dá, porque eu vou pedir metade mussarela pra mim. Você escolhe a outra metade pra você, pode ser? Pode, mas eu quero com ovo, linguiça e presunto. Sim, mas a portuguesa já tem presunto. Mas eu não quero português, eu quero com ovo, linguiça e presunto. Ah. Como é que é o nome daquele negócio redondo que parece uma bomba atômica? Champignon? Eca, isso eu não quero. Desculpe, o pedido é o seguinte, uma pizza grande, metade portuguesa, metade mussarela, um refrigerante e duas latinhas de cerveja. Vou pagar em dinheiro. Ah, obrigada. Mais uma queima de arquivo que envolve o caso. Tia Verônica. Tia Verônica. Tia Verônica. O banheiro tá todo molhado. Força. Eu não sabia. Eu tava fazendo cocô. É o quê? Fazendo cocô. Sai, sai, pode sair. Isso aí, bote aí, bote aí. Ai, Eu tô com fome, tô precisando de plástico, mas eu vou esquentar isso, tá? Não, não entra na cozinha, não, que não cabe dois aqui dentro, não. Vou pegar o forno, peraí. Eu peguei água. Tá, água, toma, copo, copo. Pega água na geladeira. Não derrama, não. Olha aí. Ai, cacete. Oi. Tá mais calma hoje? Entra. Nem acreditei quando eu vi o seu recado. O que foi? Vai ter uma saudade de repente? Ah, Paulo, esse é o Leandro, um aluno meu. Leandro, esse é o Paulo. Oi, garoto, tudo bem? Tudo. O que é que você tá fazendo aqui? Então, pois vai brincar lá fora um pouquinho. Leva sua bola, olha. Eu já chamo você que eu vou conversar um negócio aqui com o Paulo.
tá? Tá bom. Mas não sai daqui, não, hein? Ai, vem cá um minuto. Eu quero me livrar desse problema. E o que é que você quer que eu faça? Ai, sei lá. Você conhece alguém no conselho tutelar? Não, mas eu posso conhecer. Então, você me leva até lá. Vamos lá comigo, eu não quero ir sozinha, porque eles vão cair em cima de mim porque eu saí com essa criança da escola. Bravo. Vou ter que ir na delegacia? Vai ter que prestar depoimento. Mas eu não sei de nada. Quando eu cheguei na favela, a polícia já tava lá, eu cheguei com esse menino, ele já tava lá, ele sabia muito mais do que eu. Era essa, você vai ter que ir com o menino lá. Afinal de contas, os pais dele foram mortos. Foram assassinados. Paulo, o moleque sumiu. Será que ele desceu? Sei lá. Oi, filha, pensei que você não viesse mais. Eu tive que resolver um negócio aí. Só passei pra dar um beijo. Tenho que ir correndo pra escola. Como é que estão as coisas? Do mesmo jeito de ontem. Só estão operando quem tá na emergência. Seu pai brigou com o médico. Sujeito mal educado, viu? Um boçal. Me tratou como se eu fosse miserável. Comi embora desse troço, sabe? Mas a tamanha teimosa tá querendo esperar. Eu só volto pra casa quando tiver operado as minhas varizes. Queria tanto poder tirar você daqui, mãe. Ah, não se preocupe comigo, minha filha. Seu pai que é nervoso. Tem que ter paciência. Eles vão me operar logo, daqui vai dar tudo certo. Daqui a pouco eles operam. Eu não sei por que eu tava pensando em você pequenininha lá no quintal, brincando com o amiguinho. Você tava abraçada com o menino quando o Luiz chegou. Seu pai tinha cortado carne e tava com o facão na mão. Quando o menino viu seu pai, ele saiu correndo que nem um foguete. Eu nunca mais quis voltar lá pra casa. Você lembra disso, pai? Ô Luiz, a Verônica tá perguntando se você lembra. Eu ouvi, Rita, eu ouvi. Você fala desse jeito? Quer que eu fale como? Vocês não vão começar a brigar, não, vão? Tem visto o Paulo? Tô muito bem sozinha, não quero saber de homem tão cedo. Cansei de fazer papel de boba, mãe. Você tá achando tão magrinha, tão abatida. Tô trabalhando demais, mãe. Dar aula cansa. Aguentar bagunça de criança o dia inteiro e ainda tentar que eles aprendam alguma coisa é dose pra elefante. Mas, quando eu ganhar na loteria, eu vou comprar uma casa enorme, com jardim, a gente vai passar o dia inteiro na piscina.
tomando cerveja, só fiscalizando a natureza, hein? Levar uma vida mansa. Aí nunca mais eu entro numa sala de aula. Boa tarde, dona Verônica. Não precisa ficar assustada, não. Major Diniz, eu acho que eu tenho um assunto para resolver com a senhora. Desculpa, mas eu acho que eu peguei o ônibus errado. Por favor, dona Verônica. Eu prometo ser rápido. Nós sabemos que a senhora esteve com o garoto. Que garoto? O Leandro, seu aluno. A senhora sabe onde ele está? Não. A senhora conhece isso? Não. Já viu um desses na mão do garoto? Dona Verônica, o pai dele trabalhava para o tráfico, mas também ajudava a polícia com algumas informações importantes. O que que eu tenho a ver com isso? Eu vou deixar esse aparelho celular com a senhora. E esse aqui é o meu telefone. Se por acaso a senhora encontrar com um garoto, me ligue desse aparelho aqui. Esse garoto tem uma bomba relógio nas mãos. É obrigação da polícia cuidar dele. Conheço bem a polícia. Meu ex-marido é policial. Paulo, ele não é um bom exemplo. Com licença. Basta a resposta. Thaís fez 60 cocadas, vendeu 30 cocadas para a Beatriz. Com quantas cocadas Thaís ficou? Lucas, taca a borracha pra mim. Não, não taca nada não. Você levanta e vem buscar na mesa do colega. Lucas, dá tua borracha de volta. Pode tacar, Grilo. Não taca nada, Grilo. Matheus. A tia chamando de Grilo. Olha aqui, não mandei ninguém sair. Não mandei ninguém sair. Quem não terminou de resolver o problema fica. Tchau. Onde é que você tava? Por que que você fugiu? Eu não fugi. Pra fugir eu tinha que estar preso. Você ficou maluco? Você tava sob a minha responsabilidade. Grandes coisas. A senhora é uma mentirosa. Eu já sei que meus pais morreram. Vem cá. Larga! Vem cá. Sou viado, sou puto, me larga! Eu quero ir pra casa! Para! Me larga! Para! Para, garoto! Para! Desculpa. Desculpa, tá? Fiz tudo errado. Quem te deu isso? Meu pai.
Posso ver? Vem cá. Professora do menino. Estão procurando o Leandro. Tudo bem, Verônica? Vocês se conhecem? São amigos do Paulo. Ah, sim. Bom, eu já contei pra eles tudo o que aconteceu ontem. Você não podia ter levado o menino pra sua casa, hein? Não, eu não levei ele pra minha casa. Ele aqui não tinha pra onde ir. E por que você não procurou a polícia? Não me passou pela cabeça. Onde é que ele tá? Não sei. Ele fugiu. Por que ele fugiu? Não sei. Me disse o motivo. Ô, Verônica, estão tentando encontrar o menino. Você tá nervosa? Desculpa, a professora tá passando por um momento difícil. Me leva a mal. Tudo bem. Às vezes as pessoas não falam o que sabem só porque ninguém pergunta. Se o menino aparecer ou der alguma notícia, a gente conta com a colaboração de vocês. Os pais dele foram assassinados e quem fez isso pode ter guardado algumas balas pro resto da família, né? Pode deixar, a gente avisa. Boa tarde. Boa tarde. Tia, me prendeu por quê? Verônica, você tá escondendo esse garoto da polícia? Verônica, o que tá acontecendo aí? Verônica, o que você tá fazendo aí? Você tá louca? Fala comigo, Verônica. Oi. O que você tá fazendo? Verônica! Verônica! Verônica, onde é que você vai? Depois eu explico, depois eu explico. Onde é que você vai? Ô, Verônica! Alô? Denise, Verônica? Verônica! Vamos ficar aqui. Tô esperando uma pessoa, tá? Mas você não fica perto de mim, não. Vai pra lá, vai. Eu não sei o que vai acontecer. Pode deixar. Se acontecer alguma coisa, eu protejo a senhora. Se acontecer alguma coisa, você sai correndo, isso sim. Eu não vou correr. Eu vou ficar. Eu vou morar com a senhora. Comigo? Você é boa. Eu já tenho problemas suficientes na minha vida. Vai pra lá, gritando.
aqui. Eu peguei o balanço primeiro. Só que ele já acabou o tempão, é minha vez. Deixa ele brincar também, sai a do balanço. Senhora, uma de mim. Acontece que tá na hora da gente ir. Só não tinha nada de se meter nisso. Você não é minha mãe, me larga. Me solta, me larga. Me larga. Escuta aqui. Eu vou embora e deixo você aqui sozinho, é isso que você quer? Você não é minha mãe. Então chama sua mãe. Cadê ela? Chama ela. Vai me obedecer ou não vai? Vai embora comigo ou vai ficar aqui sozinho? Andando. A pessoa que eu tô esperando não veio. Dá. É... Inventa alguma coisa pra fazer aí. Eu vou preparar um treco pra gente comer, tá? Tá. Posso ajudar? Não, não precisa. O que foi? Nada. Faz um favor pra mim. Pega aquele telefone que tá lá dentro da minha bolsa. Vai lá, vai. Mas olha, se tocar, você não atende. Me dá. Tá, valeu. Tem canal de desenho? Canal de desenho? Não, não tem. Nem canal de esporte? Também não. Caraca. Eu moro na favela, mas lá em casa tem todos os canais. Aham, eu sei como é que é. TV a gato. Não tem gato, não. Tem cachorro. Mais um policial assassinado na Baixada Fluminense. Fala bobeira. Peraí. Foi morto esta tarde um major da polícia, Jorge dos Santos Diniz. O corpo do policial foi encontrado com 4 tiros em terreno baldio na zona oeste da cidade. O major estava apurando o possível envolvimento de membros da polícia com o tráfico. O coronel Eduardo Ribeiro investiga a possibilidade do major ter sido assassinado por policiais corruptos. Nós vamos responsabilizar quem se envolveu com o tráfico. Esses elementos não são policiais, são verdadeiros bandidos travestidos de policiais. E vamos colocá-los na cadeia. Vou atender. A seguir, polícia destrói mais de 140 mil pés de maconha em Pernambuco. A gente vai viajar? Vai. Pra onde? Ah, não sei. Pra onde você quer ir? Pra Milão. Milão? É, onde o Ronaldo joga. Sabe quando é que eu vou ter dinheiro pra ir pra Milão? Quando? No dia de São Nunca, de tarde.
Verônica. Verônica, abre aí, eu sei que você tá aí dentro. Verônica! Verônica! Atrás da gente. Por quê? Porque eu acho que foram eles que fizeram aquilo com seu pai e com sua mãe. Eles querem me matar? Não. Claro que não. Você é uma criança. Eles não vão fazer isso com uma criança. É, mas um dia mataram uma criança lá perto de casa. Pegaram ela. Deram um monte de tiro. Depois queimaram junto com o pneu. Leandro, isso não vai acontecer com você. Tá bem? Hã? Oi, Verônica. Oi, Aline. Entra. Aline, eu preciso de um lugar pra passar a noite com o menino. É pra passar sabonete? É. Shampoo também? Shampoo, creme e sabonete. Faxina geral, tá legal? Tá. Por que a gente não pode brincar mais? Deixa, amor. Ai, amanhã vocês brincam, gente. Tá tarde já. É, trata de dormir, que amanhã a gente acorda cedo. Ó, Verônica, você dorme aqui com o Leandro, tá? Tá. O Xande vai dormir comigo. Obrigada, Aline. Até amanhã, Leandro. Até amanhã, tia Aline. Tchau. Tchau, Xande. Tchau. Aline, onde é que eu boto a toalha? Ai, tá. Obrigada. Toma, guarda. A casa dela é melhor que a tua. É. E ela também é professora. Mas o ex-marido dela ajuda. E o seu não? A gente não teve filho, ele não tem obrigação. Por que que você não teve? Por quê? Você acha que eu devia ter tido filho com ele só pra ele me ajudar? Sua casa seria melhor. É, mas quando a gente tem filho, o ex-marido também atrapalha. Foi por isso que você não teve? Não, foi... porque não aconteceu. Depois é melhor assim, criança dá muito trabalho e eu tenho tanta criança pra educar. Que... eu tô te dando muito trabalho? Só um pouquinho. Quando eu crescer, eu posso te ajudar. Ah, obrigada. Mas não é por isso que eu tô tomando conta de você, não. É. Você tem muita criança pra educar. É, mas agora é diferente. Às vezes a gente tem filho, assim, sem querer, né? Sem planejar. Tô até aprendendo a gostar. Eu também. Ah, que bom. A gente não vai ter ex-marido pra atrapalhar. É. Thank you.
parte pra mim é essa, viu? Corrigir prova em casa. Será que eu vou ficar com saudade da sala de aula? Dos alunos? Nossa! O que vai ser da minha vida daqui pra frente? Caramba! O que eu vou fazer com a minha casa? Meu pai, minha mãe. Ai, meu Deus. Será que eu vou aguentar ficar me escondendo a vida inteira? Porque eu vou ter que ficar com essa criança, né? Eu vou ter que ficar com ele. Vou ficar fugindo com essa criança? Ai, mas pra onde que você vai? Sei lá. Eu não sei. Verônica, eu gostaria muito de te ajudar. E você tá me ajudando. Então, mas eu queria que vocês fossem embora amanhã cedo. Eu não quero me envolver nessa história, não. Tô com medo. Ah, não sei, polícia de um lado, bandido do outro. É barra muito pesada pra mim. Mãe, não tô conseguindo dormir. Vai pra cama, meu filho. Você vai precisar de mais alguma coisa? Não, tudo bem. Vai, mãe te leva. Boa noite. Boa noite. Verônica. Oi. Que horas são? 10:30. Nossa, dormi demais. Leandro, tá aí? Tá lá na sala com o Xande. Ah. Ó. Quando você puder, você me paga. Eu vou precisar. Obrigada. Boa sorte, hein, Verônica. Tchau. Tchau. Não pula, vai pro outro lado, você vai se ferrar aí. Vai morrer aí, tchau, vai filha, pro outro tá lado. Indo, tá? Tchau. Tchau, Leandro. Tchau, Jairinho. Vai pro outro lado, você vai se ferrar aí. Leandro tá bem, tá tudo bem. Verônica, toma cuidado. Aqueles amigos do Paulo, sabe? Já vieram aqui na escola duas vezes atrás de vocês. Ah. Pensa bem no que você vai fazer. Você não vai conseguir se esconder a vida toda. Procura um advogado. Selma, olha, eu só liguei pra me despedir de você. Quando eu puder, eu dou notícias. Quer dizer, se eu puder. E de toda maneira, obrigada por tudo. Espera, não sai daqui, tá? Opa, tá tudo resolvido, viu, Vera? O que você tá fazendo aqui? O Paulo vai pagar minha cirurgia. E o que ele vai querer em troca desse dinheiro? Ai, Verônica, isso é maneira de falar. Ai! Sei lá, quando a esmola é muito, o santo desconfia, né? A gente vai pagar o Paulo. Não, não tem problema. Eu não sei como. Vocês não me devem nada, viu, senhor? Tá tudo certo, tá? Mas eu não te disse que não precisava. Verônica, qual é o problema de querer ajudar, hein? Oh, minha filha, não seja orgulhosa. Rita, não se mete na vida deles. Eu volto depois, tá? Não, se for por minha causa, saio eu. Não, pode ficar, eu tô saindo. Ah, é? Você vai? Então eu vou com você, eu te dou uma carona. Não precisa não, tá tudo bem, obrigada. O moleque apareceu? Não, sumiu. Menos um problema na minha vida, né? Tchau. Tchau. Se não tivesse vendido açougue por tão pouco, a gente não ia estar nessa situação. Ué, você não me atazanou pra vender? Vende o açougue, para de trabalhar, não é ninguém. Vambora, vem.
Esse que você escolheu tem 50% de desconto e sem limite de quilometragem. Ótimo, tá ótimo. E tem ar-condicionado? Não, não tem ar-condicionado, mas tem roda e anda. É o modelo mais barato. Eu escolhi o carro, agora você pode escolher a cor, tá? Tem de achar que pode resolver tudo sozinha? Tá tudo bem, tá tudo bem. Entra. Entra. Entra, Leandro, entra! Entra, não precisa ter medo não, vem cá, vem. Caralho. Você tá envolvido nisso aí também? Que é isso? Não, vem cá, vem cá. Por favor. Vai me dizer que você não sabia dos seus amiguinhos. Eu tenho muitos amigos na polícia, eu não sei tudo sobre eles. Agora você tá sabendo. Olha aqui, isso não me importa, eles são meus amigos. Se eles devem alguma coisa, eles têm que se explicar com a justiça. Tem outra coisa, Verônica. Às vezes o cara não é bandido, só não consegue sair do esquema. Você sabe o que eu vou fazer com isso aqui? Sabe o que eu vou fazer? Eu vou botar isso aqui no mundo da imprensa. Eu vou botar pra quebrar, é isso que eu vou fazer. Ótimo, faz isso mesmo. Vai, vai. Aproveita e passa numa floricultura e vê que tipo de flor você vai querer pro seu enterro. Você tá maluca? Que mundo você vive? Você acha que tá na Suíça? Você tá no Rio de Janeiro, porra? Olha aqui, se isso sai no jornal, eles te matam. Já mataram o Diniz, você acha que não vão te matar também? O que, que você acha que eu devo fazer, então? Arrumar uma nova identidade, pintar o cabelo de roxo? É, talvez. Verônica. Peraí, eu já vou. E o garoto? Então, tá gostando? Se é sim ou não? É sim. Não é sim? Sim, é Ele disse Come tudo, anda, ó. Não, não precisa não. Pode deixar que eu como tudo, tô com fome. Com a gente. Pra onde? Pra qualquer lugar. Pra algum lugar longe daqui. Esse menino, a
apareceu na minha vida assim. E eu vou cuidar dele. Nada, tudo, vambora. Hein? Suas coisas que eu tirar o carro da garagem. Tá. E aí, Paulão? O que você tá fazendo aqui? Tava de saída? Ia comprar um cigarro. Tá cedo? Cedo pra você, pra mim já tá tarde. Vem, vem cá. Pô, precisa agilizar, mano. Mas escuta, o Marcão já tá pressionando o comandante, ele que é moleque. Quer saber com quem estão os dois? Ó, o negócio vai ficar feio, cara, tô te falando. O homem tem que se explicar, rapaz. Vai ficar matando bobeira? Vamos ter que agilizar, pô. Vamos fazer esse negócio logo. Bota tua mochila. Pega minha bolsa. Agora. Vamos terminar o serviço? Pega lá, gatinho, garoto, vambora, vai. Não, não foi esse o combinado. O quê? Você tá arrependido? Não, não é nada disso. Por que você não me esperou no lugar marcado? O que é? Você tá desconfiado de mim? Ô, Paulão, a gente sabe que o negócio é difícil pra você, mas vamos resolver logo esse negócio aí. Não, eu não quero confusão aqui no prédio. Bom dia. Verônica. Cala a boca, mão na parede, encostado na parede, mão na cabeça. Verônica, você não sabe usar isso? Aprendi. Na parede. Na parede. Encosta na parede. Com a mão na cabeça. Encosta. Pra lá. Pra lá. Vai pra lá! Viado, filho da puta. Vai pra lá. Leandro! Leandro! Aqui. Pra cá. Vocês dois, pra dentro. Professorinha de merda. Professorinha de merda que tá doida pra te dar um tiro no meio da cara. Pro banheiro! Vai! Joga a chave do carro. A chave do carro aqui. Você também, palhaço. Chave do carro. Fecha a porta. Fecha a porta. Quietinho aí! Porta. Anda, moleque! Vai! Vem, segura no meu braço! Anda! Thank you.
Bom, não é o melhor lugar do mundo, mas é o que temos no momento. Eu gostei. Ei! Ei! Não fica aí na janela, não. Sai daí. Pode ver televisão? Pode. Gostoso? Dentro do forró, tá. O bumbo é um instrumento típico e ele cumpre a função de marcação. Vai atender? Alô? Verônica? Nós queremos conversar com você, pode ser? Pode ser. Amanhã de manhã às 10 horas, na padaria, do lado do batalhão. As canções também são poesias musicadas. Tchau. Amanhã de manhã às 10 horas, na padaria, do lado do batalhão. Amanhã de manhã às 10 horas, na padaria, do lado do batalhão. 10 horas, na padaria, do lado do batalhão. Pequenininho aqui, hã? Se eu não voltar pra te buscar, quando esse ponteiro pequeno chegar no número 1, você vai pra casa da Selma. Entendeu? Segura. Vem cá. Você vai pegar um táxi, tá? Você vai entregar esse papel pro motorista e vai mandar ele te levar pra esse endereço, entendeu? Vai entregar esse bilhete pra Selma. Entendeu tudo? Então, quando o ponteiro pequeno chegar no 1, se eu não aparecer, o que que você faz? Vou pra casa da Selma. Senta aí. Senta aí. Não mexe aqui, tá? Não atende o telefone, nem abre a porta pra ninguém. Tudo bem, Verônica? Tudo bem. Vamos lá? Vira aí, por favor. Vira. Vira o quê? Calma. Abre a bolsa. Isso aqui fica comigo. Pode ficar. Ah. É do seu amiguinho, devolve pra ele. Você tá muito nervosa. Hein? Não, tô bem, obrigada. Luiz, pode vir. Você chegou.
Arrumadeira. Você tá sozinha, menina? Tô. Quer que arrume o quarto? Não! Vai, Verônica. Tudo bom, coronel? Você quer um café? Uma água? Não, obrigada. Esse nosso encontro foge um pouco da normalidade, não é verdade? É, um pouco. Onde está o garoto? Ele está num lugar seguro. Você trouxe a gravação? Não. Eu tenho aqui um bocado de dinheiro, Verônica. O suficiente para mudar sua vida. Mas você não quer entregar o garoto e nem a gravação? Coronel, não quero dinheiro. Não quero nada. Só quero sair da cidade em segurança com o menino. Diz para os seus anjos pararem de me perseguir. Me deixa embora. Se eu conseguir, essas imagens não vão aparecer. Muito bem, Verônica. Se você fizer o que está dizendo, ninguém vai procurar vocês. Mas se você me sacanear, nós vamos achar vocês, pode ter certeza. Nem que seja no cu do mundo. Vai embora. Encostadinha aqui, por favor. É só um minutinho para conferir o endereço aqui. Só um minutinho, por favor. Tá, então, o senhor pode encostar ali na frente desse hotel, onde o senhor puder parar, tá ótimo. Troco, obrigado. Obrigado a você. Paulo.
conversa. Parou? Entra no carro e vai embora daqui. Vai embora daqui! Vai embora daqui! Entra! Entra! Essa que impede um filho de enterrar seus pais assassinados? Que lei eu transgredi impedindo que ele fosse assassinado? Eu sei que eu vou ser julgada porque fugi com uma criança. Não importa. Eu fiz isso para salvar uma vida. Essa é a lei que me orienta. Vou lutar para que os culpados recebam punições tão pesadas quanto as que me impuserem. O futuro com Leandro será melhor.